É, galerinha, tá piscando, tá gravando. Praia de Laranjeiras, ó. Ó o bondinho aí, ó pra ali, ó. É o bondinho de BC. Isso aqui é a famosa Interpraias. Mais à frente vocês vão avistar o mar. Lugar lindo de bonito. Top da galáxia. Lugar top é aqui, é. Só que aqui é bonito vindo de lá. Você pega aquela vista lá, é. Show de bola. Olha os motociclistas aí, é. Ó. Praia das Taquaras. Hotel Reserva Hotel. É, minha turma, estamos voltando aqui, ó, pela Interpraias. Aqui é só um pedacinho dela, viu? Mas esse pedaço aqui é o pedaço mais famoso que tem do Interpraias. Mas Jefferson, por que é o pedaço mais famoso que tem do Interpraias? Vocês vão ver. Que lugar lindo, de bonito. Ó. E aqui é bem movimentado, galera. Olha o mar. Olha que lugar bonito, cara. Pega a visão, galera. Pega a visão. Ó. Olha pra isso.